gosto muito do Bussaco, já fiquei alojado muitas vezes no Bussaco e tenho uma relação umbilical com o Bussaco porque durante alguns anos eu tinha uma rubrica com o homem do Bussaco, do Bruno Aleixo. Portanto, mais que não seja, por causa desta coincidência, fiquei com uma relação umbilical com o Bussaco. Isto é, no dia em que me casar, eu acho que vai ser no Bussaco, sendo que não me pretendo casar.